Rapaz, bom dia, meus amigos. Eu tô tentando lembrar quando foi a última vez que eu tive uma noite de sono tão boa na minha vida. Eu lembro quando eu gravei um vídeo da websérie Mototurismo em Pirinópolis, que eu dormi naquela pousadinha. Isso foi em novembro do ano passado. É gostoso demais você dormir bem. Mas isso é porque eu tomei uma prazolam pra dormir. Mas eu precisava, mano do céu. É prazeroso demais. Não, vontade de morar aqui, mano. Ai, tá trembão. Pelo menos o café da manhã é R$8. O banheirinho de novo. Agora eu vou mostrar a diversão pra vocês. Vem ver que loucura é quando você acorda de manhã e abre e vê isso aqui, ó. Olha só, cheguei aqui na cozinha, no refeitório do navio, já peguei meu cafezinho, foi R$8. A Edna que tá com vergonha de aparecer, mas eu queria muito mostrar ela. Vem ver as plantinhas dela, que chique. Olha. Aqui é a cozinha, é quase a cozinha, né? Onde eles preparam as coisas. Olha a visão que ela tem. Café da manhã tomado. Escovinhei os dentes e agora é hora de mostrar uma coisa pra vocês no navio. Vamos ali comigo. Cara, se você acha que é monótono, é entediante viajar no navio, você tá totalmente enganado. Meu amigo, isso aqui é um prazer inenarrável. Viva essa experiência. Você vem aqui, ó. Aqui em cima também tem redário, ó. Esses chuveiros baixam essas redes aqui, ó. Tá vendo? Essa lona aí, ó. Aqui você fica o dia inteiro aqui, ó, olhando, mirando, e não dá entédio, cara. Tá muito gostoso. Você vê as casinhas, ó, às vezes os ribeirinhos, né? Fica imaginando a vida deles ali e tal. Eu digo, cara, viajar de moto não é só estrada, asfalto, terra, o tempo todo, não. É você mudar, cambiar o seu regionalismo, culturas, povos. E fazendo essa rota aqui por cima, você vê todo tipo de experiência. Falar nisso, olha ali, ó. Estamos acabando de chegar num vilarejozinho ali. Então provavelmente vai ter internet agora. Ufa! Então... a Chiquita ali tá domada, amarrada, ó. E aí, chefe? Vou ver a Chiquita, como é que ela tá? Ó, amarrada, domada. Ó, segura, Chiquita! Segura que você vai forte agora, moça. Ei. Enquanto eu não anoto uma coisa que eu gastei, eu fico com um toque na cabeça, mano. Então eu anoto tudo. Então, ó, eu vou lançar mais uma despesa aqui, ó. Foi R$8 o cafezinho. Então, 8 vezes 0,21. Então, foi US$1,68. Mano, nos 5 primeiros dias, então, eu já gastei US$376. Navio de Santarém para Manaus, ó. US$168, mano. Vamos descer para ver lá fora a vida acontecendo, o movimento acontecendo. A galera tá descarregando muita coisa aqui. É Juriti o nome da cidade aqui. A Chiquita tá ali amarrada. Olha quanta vida, mano. Quanta movimentação econômica, de trabalho, gente que põe, faz acontecer. Bora ali. Bora ver. Ó, você pode sair comprar as coisas no supermercado ali. A galera, todo mundo me olhando aqui. Tem um gringo falando sozinho ali, mano, segurando um pedacinho de câmera na mão. Aqui, ó, no navio, ó, eu já conheci todo mundo, mano. Já conversei com todo mundo. Tem um francês ali que veio da França, lógico, e um colombiano, coitado. Ele perdeu o celular. Eu tô com a dó dele, pobrezinho. Depois vou até pagar um café pra ele, porque a galera me ajuda nos Pix aí. Eu também sou obrigado a retribuir, né? Irmandade é isso aí. Tem um tiozinho aqui, ó. Esse menino aqui, ó, só por ele ser flamenguista, ele tá vendendo banana frita pela metade do preço, ó. Se fosse palmeirense, era mais caro, mas flamenguista tem que ser mais barato, né? Bate aqui, menino. Já vendeu muito hoje? Já. Aquele ali é Tucumã? Tucumã, Ixi. Esse aí não... Ixi, que nome estranho. Gente, esse povo só fala nome. O Ixi Tucumã. Fala Tucumã. Tucumã. O Ixi. Uixi. Esse aqui é Uixi. Esse aqui. É o Uixi. O Uixi, a gente lá chama esse aqui de cajá, ué. É cajá, não é? Cajá é outro. Eu tô falando? Nós goianos não sabe de nada, não, mano. Não sabe de nada. Aqui é aquela farofinha que eu comprei pra almoçar hoje. É um peixe, um nome esquisito. Como é que é o nome? Farofa de piracuí. Ah! Farofa de peixe. Farofa de piracuí. Falei pra vocês, eu tô falando que eu não sei nada de presença, Zé Ruela demais da conta. Deus, menino. Que doideira, mano. Isso é vida, parceiro. Olha só uma dica que eu dou quando o navio parar nesses portos, ó. A próxima parada agora não vai ser antes da janta. A janta no navio é R$20, uma marmitex pequena e não dá muita coisa. Aí esse pessoal fica vendendo essas marmitex aqui. É R$15, R$5 mais barato e vem mais comida do que a de lá. E
Então eu já vou comprar agora de manhã e economizo do café da manhã de amanhã. Massa, né? Leva uma comida diferente, ó. A Evaneide, que tá aqui vendendo a Marmix. Obrigado, viu, Evaneide? Aqui, ó, eu estou aqui em Juriti, com o senhor José Dias Gomes. Uma figura muito simpática aqui, que o senhor está vendendo aqui, não é? Estou vendendo refrigerante, água mineral, chiclete, essas coisinhas, doces de leite. O senhor mora aqui? Eu moro aqui em Juriti, aqui no Pará, já há 10 anos, mas eu sou do, nasci no Piauí. Oh, gente boa. Capitão de campo. Isso aí. E aqui é legal, parece, né? Aqui é uma, cidade muito boa. Nós estamos na última cidade do Pará. Ah, é? É. Olha. O que nós temos é Parintins, que é da Amazônia, a primeira. Ah, tá. E aqui, o que, que o pessoal faz para se divertir? Aqui tem muito bar. Tinha por causa da pandemia, acabou tudo. Tem cachoeira aí para dentro? É, tem umas cachoeiras que é para o seu trabalho. Aqui tem pesca. Tá bonito aqui. Okay? Parabéns pro senhor. Então, boa sorte. Obrigado. Tá? E que as vendas sejam boas hoje. Amém. Isso aí. Bora rodar. Vamos lá. Valeu, bate aqui. Então vai pro... Galera, olha que legal que eu trouxe de cada camiseta das minhas expedições. Essa que eu uso, né? Que eu não vou usar mais, que eu mudei e tal. E eu trouxe esses bolinhos aqui, ó. Justamente pra dar pra galera aqui do navio, ou os ribeirinhos, né? E esse senhor foi muito simpático comigo. E aí ele me pediu uma camiseta dessa. E aí eu vou fazer uma surpresa pra ele. Eu falei que eu não tinha essas camisetas pra dar. Ele achou bonita e tal. Mas eu vou fazer uma surpresa pra ele. Aí eu vou dar uma de manga comprida, que ela tem fator de protetor solar, né, tal. Seu José... É um presente meu pro senhor. Muito obrigado. Que o senhor possa trazer muita felicidade e saúde pro senhor, tá? Deus te proteja, te abençoe, tá? Amém. Vai, o senhor vai gostar. E Deus abençoe nós todos. Nós todos. E aqui eu estou editando meus vídeos aqui pra vocês. E eu vou almoçar agora, é 12h30. Ontem eu comprei esse aqui da manhã que vende aqui no navio, aqui, ó. É uma farofa de um peixe que eu sempre esqueço o nome desses peixes, esses nomes complicados. Ele é uma comidinha top, típica aqui do Pará. Interessante, né? Só que eu deixei na geladeira e esqueci de dar uma calentada nela na mão. Vai assim mesmo. Tá bom, parece que tá bom, mano. Vamos ver se é mesmo essa farofinha deles aqui. Todo mundo vende essa farofinha pra cá. Rapaz! Vai ser bom, viu? De muita carreta, mas é, como é domingo, o pessoal falou que ia menos fluxo na 163. E aí, como o navio vai chegar só amanhã à tarde lá em Manaus, hoje ainda eu quero deixar os 4 vídeos renderizados hoje pronto, só para fazer o upload quando eu chegar em Manaus. E Parintins vai ficando para trás. A terra do boi garantido e caprichoso, é? É uma grande festa folclórica do país aí. Só que não deu pra mim fazer um take de drone lá, cara. Filmar, tava chovendo, mano. Que raiva. Não, mano. Mas o espetáculo ainda está por vir. Olha esse pôr do sol, mano.